Diversas pesquisas e testes estão sendo feitos no Brasil e no mundo para encontrar medicamentos que ajudem pacientes com coronavírus. Uma dessas pesquisas está sendo feita na Universidade de São Paulo, a USP. O grupo quer saber se o uso contínuo de antirretrovirais aumenta a imunidade contra a Covid-19. Enquanto cientistas correm atrás de respostas, as perguntas se acumulam. Muitas fruto da observação de quem está na linha de frente no combate ao Covid-19. Uma delas é pacientes com fatores de risco. Nós sabemos que doenças cardiovasculares, diabetes, hipertensão fazem parte disso. Mas um grupo que não está sendo mencionado é o paciente com AIDS, paciente classicamente que ele é imunodeprimido. E eles não estão nos grupos de riscos nas listagens mundiais. Atrás de respostas para estas perguntas, foram testados os antirretrovirais lopinavir e ritonavir. Mas o uso no tratamento para quem já se infectou não se mostrou eficaz. Em São Paulo, um grupo de cientistas da Faculdade de Medicina da USP quer testar uma outra linha de pesquisa. Eles trabalham com a hipótese de que se o uso prolongado de antirretrovirais funciona como uma barreira nas pessoas com HIV, também poderá proteger a população, especialmente quem está no grupo de risco. A infectologista Vivian Silva faz parte deste grupo e aguarda a liberação da Comissão de Ética da Faculdade de Medicina da USP para dar início à pesquisa. Estudos preliminares identificaram uma enzima do HIV presente também na Covid-19. Ele agiria como uma barreira contra a entrada do vírus, já que essa enzima protease ela é importante para moldar, para fazer a versão final da proteína que é usada para o vírus entrar na célula, né? Então, quando a gente tem uma droga que tem ação contra ela, a gente presume que o vírus vai ter menor capacidade de invadir as células e, portanto, menor capacidade de se multiplicar também. Independente dos resultados, a recomendação dos médicos para as pessoas com HIV é a mesma que vale para a população em geral. Ficar em casa, cuidar da higiene e prevenção. Quem tem HIV deve estar com o tratamento em dia. A coisa mais importante para uma pessoa que tem HIV, em qualquer momento da vida e em momentos de epidemia ou pandemia também, é estar com a sua imunidade boa. E o uso dos antirretrovirais é o que garante isso.